used to count the stars in the sky. Now I count the ones in your eyes. I used to think that my paradise was somewhere waiting on the other side. But you take me higher than I've been, laying hands on my skin, it's true. Ooh, nothing compares to you. So tell me why, what good is life if we're all just waiting to dance in the sky? I'm already there, here in your eyes. We climb the gates every time that you lie down next to me. I rest in peace. They say it's better, but how could that be? If everyone had a love like us, they wouldn't call that place above heaven. Waking up to you feels like pinch myself, mama. If we're only here for a while, I wanna spend all of it holding you. Take me higher than I've been, got me questioning everything I knew. Ooh, 'cause nothing.
let it be. Veio alguém do Ceará? Eu pensei que era que já tinham começado aqui. Só vou pedir uma coisa: não façam na igreja, porque igreja não é lugar de ninguém fazer.
Tá certo? Quem é do Ceará poderia levantar a mão? Eita, que a rural veio lotada. Mas só não ganhou dos convidados que vieram do Rio Grande do Norte. Algum potiguar no pedaço? Misericórdia! Menino que veio de melão embaixo desses braços desse povo, melancia, e um girimuzinho pra gente, não é? E trouxeram camarão. Mas eu quero dizer da alegria de acolhê-los aqui hoje, nessa igreja, Isadora, Afonso, acolher os seus pais, acolher os seus familiares. Eu não sei se Arthur e Daniele estão aqui. Ah, estão. Daniele, você está mais forte. Está para quando? Dezembro. Eu já disse, casamento que eu faço é assim. É crescer e multiplicai-vos e povoai a terra. E os meninos começaram, e o senhor Afonso, na lua de mel, já prepare os gêmeos, viu? Porque os meninos são seis, não foi seis, que vocês prometeram, e vocês têm que ganhar pelo menos oito. Mas, queridos, dizer da nossa alegria nessa noite, por isso eu quero acolher vocês, seus pais, seus padrinhos, familiares, os amigos que vieram de tão distante, aproveitando o feriadão, e que também vieram prestigiar a vida de vocês. Quero dizer que essa noite é uma noite de muita alegria. É uma noite em que a vida de vocês se marca desse altar até o céu. Vocês vieram do Ceará, do Rio Grande do Norte, da matriz familiar de vocês, e em terras pernambucanas, vocês iniciam a família de vocês. Depois de percorrer a vida, talvez você possa cantar, Isadora. Você não sabe o quanto eu caminhei para chegar até aqui. Percorri milhas e milhas antes de dormir. Eu não cochilei, os mais belos montes escalei. Nas noites escuras de frio chorei. Sabe Deus quantas noites escuras de frio para poder encontrar esse cara lá na cavalheira para dar em cima de você. Enrolão, um ano para poder assumir o negócio, e você é uma menina educada, de família, e esse cara mole sem querer começar o negócio. Mas hoje, nesse altar, a família de vocês começa. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Isadora, Afonso, a igreja participa da vossa alegria, vos recebe de coração, assim como a vossos pais, parentes e amigos, neste dia em que, diante de Deus, o nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade. Ele vos mande um auxílio celeste e assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças, segundo o vosso coração, e vos realize todas as aspirações. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Afonso e Isadora, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Aclamemos o Santo Evangelho. Jesus está
Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar: é permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: nunca lestes que o Criador, desde o início, os fez homem e mulher? E disse: por isso o homem deixará o seu pai e a sua mãe, e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne, de modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Palavra da salvação. Podemos sentar. Queridos, hoje à tarde, depois de tirar o meu cochilo, eu parei para escutar a nossa gravação, a nossa conversa. E estava visitando aquela conversa que nós tivemos, como quem pisa no solo sagrado, o solo da vida de vocês, do caminho que vocês fizeram, o caminho dos seus antepassados, o caminho da base, do solo familiar de vocês, no Rio Grande do Norte, em Mossoró, lá no Alto Oeste, na Tromba do Elefante, mas também lá do Ceará. E uma coisa que, durante o tempo que eu estava escutando aquela nossa conversa, foi recordar que nós não somos seres que ficamos parados. É próprio do ser humano expandir-se. É próprio do ser humano migrar. Nós somos seres de expansão. Nós somos seres de partida. Há uma palavra grega que nos ajuda para isso. É a palavra êxodo. Êxodo é ex para fora. Odos é caminho. Nós somos seres de êxodo. E a gente trilha caminhos. Há estudos que dizem que os hominídeos chegaram aqui no nosso continente, lá por cima, vindo pelos Estados Unidos, descendo pela América do Norte. Da África vieram bater aqui. Nós somos seres que caminhamos, faz parte do nosso DNA. A nossa gene está na partida. Milton canta: o trem que chega é o mesmo trem da partida. E a plataforma da estação é a nossa vida, é a nossa história. Como a família de vocês, lá de Mossoró, lá de Caicó, vocês lá do Ceará, vocês também quiseram partir de vocês mesmos. Desejaram também fazer o êxodo de si mesmos e terminaram topando com alguém. Tocando com alguém, topando com alguém, para talvez dar um mergulho naquilo que é muito da gente, que é fazer unidade. Nós, seres humanos, não somos ilhas. John Donne diz que nós não somos ilhas, nós somos continentes. É porque nós temos esse desejo de agregar, de juntar, que nós terminamos topando com alguém. Topando, inclusive, desde as mais remotas gerações, para criar algo que a igreja chama da principal célula mater da sociedade, a família. A família é desse desejo, de que vocês têm no coração o desejo de unidade. Por isso, o evangelho que vocês escolheram para hoje é tão significativo. Isadora me mandou: Ayrton, nós escolhemos este evangelho e eles serão uma só carne. Uma só carne é, Isadora continua sendo Isadora. Aquela mulher metódica, aquela mulher organizada, aquela mulher disciplinada. Aquela mulher incrível
que sabe onde quer chegar e que esse homem admira tanto. Afonso continuará sendo aquele homem fiel, aquele homem companheiro, aquele cara jocoso, espirituoso, engraçado, aquele homem que deixa a vida mais leve. Diante da rigidez e do método, ele deixa a vida menos grave. Aquele homem carinhoso que você, Isadora, percebe que é um presente de Deus a unir a história de vocês. Depois desse altar, Isadora continua sendo Isadora. Afonso continua sendo Afonso, mas vocês partem para se tornar um casal, essa nova entidade que é casal, pessoa e pessoa, mas que é casal, e geram uma terceira entidade, que é família, pessoa, casal e agora família. Vejam, é exatamente aí que eu queria chegar, nessa reflexão do dia do casamento de vocês. Na minha vida pessoal, na vida conjugal e na vida familiar, nós temos dores e delícias. Cada um sabe a dor e a delícia de ser o que é. Cada um sabe a dor e a delícia de ser o que é. Cada um sabe o que é que tem de belo e de bom. Mas nós sabemos também que muitas dores às vezes se apresentam na vida do casal. E eu fiquei imaginando, sabe, Isadora, o que é que pode muitas vezes entrar na vida do casal? E eu fiquei imaginando que a vida conjugal pode ficar opaca. A vida do casal pode aparecer uma névoa, uma catarata na vida do casal. Às vezes pode ser que na vida da família o nervo principal degenere e o glaucoma se instale na vida familiar. Sabe, eu fiquei imaginando que às vezes por conta da vida algumas inflamações conjuntivas podem se instalar e podem talvez atacar as membranas mais transparentes de nossa vida, deixando-as rubras, deixando-as vermelhas. Por outros instantes, a área central, vital da nossa vida, pode ficar com uma degeneração macular. Diante desses quadros que a vida pode nos oferecer, eu fiquei imaginando que a sua experiência pelo seu ofício podem, em certa forma, ajudar a diagnosticar, a investigar e a cuidar aquilo que na relação a dois e na vida familiar poderá se instalar. Por isso, que seja extremamente sensível, a partir daquele ofício que Deus lhe deu, transpondo isso para a vida conjugal, curar, diagnosticar, cuidar. Veja, de forma muito bonita, Pablo Neruda um dia disse: eu quero apenas cinco coisas, e agora eu queria que vocês ficassem um de frente para o outro, e você olhasse para os olhos dessa mulher. Neruda disse: primeiro é o amor sem fim, segundo é ver o outono, a terceira coisa é o grave inverno, e a quinta, olhem nos olhos. Neruda disse: são os teus olhos. Não quero dormir sem os teus olhos. Não quero ser sem que me olhes. Eu abro mão da primavera para que continues a me olhar. O poeta já disse que os olhos são janelas da alma. Mateus, no capítulo 6, Jesus vai dizer: os olhos são a candeia do corpo. Se os seus olhos forem bons, todo o seu corpo será cheio de luz.
na vida conjugal, na vida familiar, diagnosticando, cuidando e curando, vocês precisarão da acuidade do ofício desse homem, desse ofício que ele trouxe para si, dedicando a vida a conseguir soluções práticas para os problemas mais concretos. Aquilo que da engenharia esse homem transpôs para a sua vida profissional, para o seu trabalho, assim também possa planejar soluções viáveis, tecnicamente, mas também afetivamente, conhecendo profundamente aquilo que vocês devem conhecer, um ao outro, o matrimônio de vocês, a família de vocês, para que tudo dê certo. É o planejamento, é a busca das soluções, é o diagnóstico, é o cuidado e a cura, é o engenheiro e a médica que podem viver a dois, que podem ser casal e que podem ser família. Transponham tudo o que vocês tiverem de conhecimento e coloquem nesse amor bonito que vocês nutrem um pelo outro. Isadora, você sabe o quanto esse homem a admira e a ama. Afonso, você sabe da admiração desta mulher por você. Nunca percam o encanto. Sejam felizes acima de tudo e se amem mutuamente. Deus os abençoe, Deus os proteja, Deus os guarde. E logo, logo, eu quero que você também esteja em algum casamento que eu for buchuda. Amém. Amém, igreja. Amém. Olha aí, amém. Buchuda. 9 meses a gente batiza os meninos aqui nessa igreja. Aí a avó paga o plano de saúde. E agora, meus irmãos, minhas irmãs, vamos proceder com o rito sacramental do matrimônio. Caros noivos, Afonso e Isadora, viestes a esta igreja para que, na presença do ministro e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Afonso, Isadora, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e da igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Afonso, te recebo, Isadora, por minha esposa, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Isadora, te recebo, Afonso, por meu esposo, te prometo ser fiel, te respeitar-te na alegria e na tristeza até o último dia da nossa vida. Na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Um olhando para o outro, esperando a sua volta.
Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja. Ele derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Amém. Olha só, Afonso. Olha, Isadora. Daqui a pouco, quando vocês ajoelharem aqui, vai ter o momento mais importante do casamento, que vai ser a bênção nupcial. Nós vamos estender a mão sobre vocês. E naquela bênção que há 2000 anos a Igreja Católica faz, tem uma parte que a gente diz assim: que sejam fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos dos seus filhos. Eu sou um diácono permanente. Eu sou um homem casado. Eu sou um homem que celebro aqui no altar, mas também eu tenho a minha família. Sabe, é muito bom ser pai. Quem é avô sabe que é muito bom ser avô. Eu fico muito feliz de hoje, nesse casamento, ver Daniele entrar, trazendo no seu ventre o fruto do amor dela e de Arthur, trazendo estas alianças como esse sinal da aliança que Deus fez com a humanidade e da aliança que vocês fazem entre vocês. Por isso vamos receber as alianças trazidas por Daniele e por Maria, que vem lá na barriga dela trazendo a aliança. Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro como prova de amor e de fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Isadora, recebe esta aliança como sinal do meu amor, da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Afonso, recebe essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Afonso e Isadora, que ele ajude bondosamente com o seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Eu quero pedir aos pais, aos padrinhos, aos parentes e amigos, que agora estendam a mão direita sobre eles para a bênção nupcial. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida pelo castigo do pecado original,
e nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que, unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Isadora, e ela busque o exemplo das santas mulheres exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido Afonso, e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé, amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos dos seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora, cantemos e rezemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja. Thank you.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Podemos sentar. Ó meu Senhor, sei que não sou nada sem merecer. Fizeste em mim tua morada, mas ao receber-te perfeito. Todos de pé. Tendo participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que Afonso e Isadora, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. E agora podemos voltar a sentar para os votos. Vou começando logo. Tá nervosa, amor? Mas chegou o nosso grande dia, né? Obrigado. É, amor, chegou o dia de confirmar diante de Deus mais um passo em nossas vidas. Exatamente um ano depois do melhor sim que já tinha escutado quando te pedi em casamento. De lá para cá, o nosso sonho começou a se desenhar e a vontade de concretizar nosso sim aqui hoje com nossos familiares e amigos. Aqui no altar estamos começando nossa família. E não poderia faltar a lembrança de como chegamos até aqui, né? Sua dedicação e cultivo ao relacionamento nesses 5 anos de namoro foi essencial. Você é uma mulher incrível, que me deixa seguro e me traz confiança. Você traz minha paz nos momentos de estresse. Você consegue aliviar a tensão onde eu, que sou mais emoção, acabo me precipitando. Onde tem emoção, tem que ter também a razão. Como tudo na vida, o relacionamento é equilíbrio. E você, meu amor, nos equilibra. Estou me casando hoje com minha metade, com minha tampa, aquela metade que me completa, me traz alegria, me faz ser grato e ser um cara de sorte. Nada na vida é por acaso. Desde aquele dia ensolarado, onde nos vimos a primeira vez, lá em Carneiros, ainda em 2018, né? 30 de dezembro de 2018. Quando a gente só se cumprimentou e depois o tempo encarregou de nos juntar de novo. E aí foi lá, no São João do Cavaleira, que a gente se esbarrou naquela fila do gin e deu o primeiro beijo. Mas aí só foi 6 meses depois. Enfim, amor, ali já estava escrito que era para ser. Depois veio as primeiras saídas, os primeiros encontros, as saídas com os amigos, as festas. Até mesmo na fila de um supermercado, acreditem, eu fui flagrado antes da gente estar namorando, comprando molho de tomate para fazer ali a primeira janta da gente. Tudo isso aí já estava escrito que era para ser, amor. Isadora, é você que me traz tranquilidade, me faz ser melhor. É com seu carinho e sua doçura
que eu quero ser contemplado o resto da minha vida. Onde na montanha russa de emoção eu possa encontrar meu mar de calmaria. Você é minha metade, a mulher dos meus sonhos, dedicada, parceira, leal, dona de um coração incrível e perfeita em todos os sentidos. Hoje eu quero dizer aqui o quanto eu te amo, o quanto eu te admiro e quero caminhar lado a lado. Hoje é só o começo, meu amor. Te quero para sempre, minha esposa. Esqueçam essa parte. Meu amor, cá estamos no dia que tanto sonhamos e planejamos com tanto amor. Quando penso na nossa história, vejo o quanto Deus mexeu os pauzinhos para fazer nossos caminhos se cruzarem. Quem diria que em uma ida despretensiosa à praia, na véspera do ano novo, eu iria te encontrar. Na primeira vez que te vi, já senti uma energia diferente. Um amigo em comum nos apresentou e em frente ao balanço, na Praia dos Carneiros, eu vi pela primeira vez e guardei essa memória com carinho. Alguns meses depois, o vi novamente, em uma festa de São João, que por pouco a gente não ia. No início da festa, fomos apresentados novamente, mas nem precisava, pois eu me lembrava bem de você. E eis que, em uma ida ao banheiro, me deparei com você na fila do gin, e aí começamos a conversar e começou a nossa história. Desde então, não paramos de nos falar. Eram muitas as coisas em comum. A menina de Mossoró, com família do interior do Ceará e Rio Grande do Norte, conheceu o rapaz que nasceu em Fortaleza, com família de Fortaleza, Caicó e Natal. Nossas raízes estavam interligadas e, consequentemente, os nossos valores. Fui apresentada à sua família, que desde o início me acolheu e me tratou como uma verdadeira filha. Da mesma forma que a minha filha também, minha família também te acolheu e te amou. Você, com esse seu jeitinho tímido, mas ao mesmo tempo brincalhão, conquistou a todos. Afonso, ele é um romântico à moda antiga. É um homem íntegro, honesto, amoroso, responsável, espirituoso, bondoso e de um coração que ainda é maior do que o seu 1,91 m de altura. É o meu melhor amigo, meu parceiro, meu companheiro de vida. É o meu equilíbrio. Gosto de brincar dizendo que somos a tampa e a panela, pois nos complementamos em tantas coisas. Somos diferentes em muitas coisas e tão parecidos em outras. Já aprendemos muito um com o outro. Meu amor, hoje é o dia mais especial das nossas vidas. Prometo sempre zelar pelo nosso amor e a nossa família. Seus sonhos sempre serão os meus sonhos, as suas conquistas, as minhas conquistas. E também as derrotas que eu sei que virão. Tenho certeza que formaremos uma família muito amada, pois exemplo temos de sobra, além do amor e da nossa parceria. Hoje eu digo sim para o amor da minha vida. Afinal, eu não precisei de uma vida inteira ao seu lado para saber que é ao seu lado que eu quero estar pelo resto da minha vida. Já não se faz celebração como antigamente. A turma queima largada. Oxi, meu Deus. Não tem mais nem graça mandar beijar. Queimaram a largada. Pronto, foi isso. Você disse a tampa e a panela, né? É, no interior a gente também diz.
todo pé grudento, consegue o sapato, né, velho. Agora escolha aí quem é o pé grudento e quem é o sapato velho. Mas o que interessa é que vocês se querem bem. E eu trouxe essa Bíblia para ser a palavra de Deus que guia a vida de vocês. Recebam o presente que eu trouxe para vocês. Coloquem essa Bíblia na cabeceira da cama. Quando as dores aparecerem, na palavra de Deus, encontrem a força. Nos dias de agradecimento, na palavra de Deus novamente. Nunca deixem de abrir essa Bíblia. Deus sempre falará com vocês. Tá certo? Vou colocar agora a Bíblia aqui. Você que veio para o casamento, você que é casado, marido e mulher, eu queria pedir que você ficasse de pé nesse instante. Isso, marido e mulher. Quem é casado, que veio com seu esposo, com a sua esposa. Isso. Vire de frente para ela, para ele. Maestro, o senhor poderia colocar uma musiquinha, por gentileza, enquanto eles renovam o amor deles? Olhe para o seu esposo, olhe para a esposa, e o esposo diga à sua esposa: hoje eu renovo o meu amor por você até a eternidade. Agora a esposa diga: hoje eu renovo o meu amor por você até a eternidade. Agora, marido, dê um beijo na boca dela. Isso, arrocha aí. Já que queimaram a largada aqui, né? Agora vamos todos ficar de pé. Senhores pais, obrigado por terem trazido a este altar esta mulher, este homem tão admirado pela sua esposa, mas um homem que foi formado pelos senhores, não é? Que Deus os abençoe. Já tem neto chegando aí no forninho e vai chegar mais. Deus os abençoe e os guarde. Lhes dê o cêntuplo daquilo que ofereceram para que este homem fosse quem é hoje. Que Deus os abençoe por esta mulher tão de raça, que saiu desbravando o mundo sozinha nessa cidade e que edificou aquilo que queria edificar com a ajuda de vocês, que vocês deram a possibilidade para isso. Hoje ela caminha com seus próprios pés e aqui nesse altar ela celebra a vida iniciando o seu matrimônio. E agora, Afonso, Isadora, perante a lei do nosso país e perante o direito canônico da nossa Igreja Católica, de hoje em diante, eu os declaro marido e mulher. Virem-se para os seus convidados, que eles querem aplaudir vocês. Cearenses educadíssimos. Educadíssimos. Mas eles querem aplaudir vocês mais uma vez. Eu acho muito bom. É porque eu tenho que ser a moral da igreja, porque se não fosse, eu também fazia. E agora, meu filho, arroche. Tá bom. Vamos receber a bênção para todos vocês que vieram de longe, os que são da casa. Eu estou vendo gente que eu casei aqui, no meio do povo, alguns casais estou vendo. Deus os abençoe. Quero pedir uma bênção para os noivos, para os namorados e uma bênção especial para quem está encostado. Que Deus lhe abençoe hoje de noite, para ver se arruma também o sapato velho. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Fiquemos sentados para as assinaturas. There is only one.
You can see when I look at you and